Então tá, no espírito de fazer uma coisa nova e diferente, vamos dar uma olhada em todos os jogos que eu encontrei que tem uma data de lançamento em junho. Se você se interessar por um desses jogos, me avisa e a gente pode dar uma aprofundada neles. Então tá, começando com Killer Frequency, um jogo onde você é um radialista noturno cujos ouvintes estão sendo perseguidos por um assassino. Parece interessante sim, certo? Você fica dentro da sua estação de rádio e ajuda eles a escapar. Resolvendo quebra-cabeças e coisas assim. We Love Katamari Reroll Plus Royal Reverie. O segundo título da série Katamari Damacy voltou numa versão remasterizada. É Katamari, é remake. Battle Talent. É um simulador de combate com físicas avançadas em realidade virtual. Realidade virtual não é bem minha coisa, mas tá aí pra quem gosta. Urban Flow. Um jogo que tá com a tag de ritmo, onde você controla as sinaleiras de uma cidade. Sei lá, com as estrelas ali me dá uma ideia meio como se fosse Overcooked, sabe? Um jogo de festa. E esse jogo ele tem multijogador, então faz sentido para mim, pelo menos. Etrian Odyssey HD. Isso faz parte da coleção, que é o primeiro, o segundo e o terceiro jogo. Que são. Opa, pra cá. São jogos onde você explora o labirinto, você pode desenhar o mapa ali do labirinto com a mão, né? Era um jogo de DS. Mas também voltou com uma função de autodesenhar o mapa para você, se você não quiser fazer isso. Super Mega Baseball 4. É um jogo de beisebol. Sei lá. Não me importo muito com o beisebol. Street Fighter 6. É o sexto Street Fighter, que tem um modo de conquista do mundo. Não sei como é que eles chamam, que você cria seu personagem e aprende a lutar e com os outros lutadores, não sei mais o que. É Street Fighter. The Elder Scrolls Online Necron. Uma expansão para Elder Scrolls Online. Explore Telvanni, Península em Morrowind, e proteja segredos confiados às dimensões incomensuráveis de Apócrifa. Legal. Nova classe Arcanista. City Driver. Dirigindo realisticamente numa cidade real pela primeira vez. Dirigir é divertido e treinar com City Driver View App. A nova simulação oferece a você a oportunidade de explorar as ruas de Munique com vários carros. Sei lá, pra quem gosta de dirigir e não tem carro ou o preço da gasolina tá muito caro. Tem aí um jogo pra você. Diablo 4. Sei lá, eu não tô muito interessado em Diablo. Mas Diablo, mais ARPG pra quem gosta. Raiden 3 Cross. Mikado Maniacs. Um Bullet Hell de nave. Para fãs de Bullet Hell deve ser legal, né? Loop 8 Summer of Gods. Esse aqui é um jogo interessante que você chega numa cidade rural em 1980 no Japão e tem a habilidade de viajar no tempo. Todas as suas decisões e relacionamentos vão afetar o resultado da sua batalha contra os Kegai invasores. Parece que tinha uma. Aqui todos os seus relacionamentos com amizade, afeição. Eu acho que isso aqui é hate de ódio. Sei lá, isso. Me dá uma vibe de Persona mais complicada. E é da Marvelous, o pessoal que faz Story of Seasons e Rune Factory. Tour de France. Mask of Rose. Um jogo de romance visual e detetive. Em Londres. Talvez alguma coisa a ver com vampiros também, porque aqui diz e cuidado com os morcegos. Não sei. Pode ser interessante. Harmony, The Fall of Reverie.
O destino da humanidade está em jogo. Vejo o futuro com seu dom de clarividência e impeço o apocalipse que ameaça o equilíbrio entre o seu mundo e o universo das deidades. É, aqui ó, tem uma boa ideia. Suas ações levam para diferentes caminhos. Pode ser legal. Não é bem meu tipo de jogo, mas pode ser legal. MotoGP 23. Riders Republic está vindo para Steam. O jogo da Ubisoft, onde você pode fazer o motocross e voar numa wingsuit. E tem um jato ali em cima e snowboard e não sei mais o que é. Grey Hill Incident. Um jogo de survival horror baseado em histórias sobre uma clássica invasão alienígena que ocorre durante o início dos anos 90. E, tipo, bem escuro, bem assustador. Aí tem o cara com um chapéu de alumínio. Mas eu gosto bastante dessa aqui, porque a criança meio que fica ridícula, mas eu gosto muito do ursinho com o chapéu. Front Mission 2 Remake. Aqui não tem o preço, mas segundo o trailer, pode passar, está vindo em junho. Então tem uma data confirmada, um remake do Front Mission. Eu tô perdido na história de como é que funcionava o Front Mission. Acho que o 4 veio pra cá como 1, alguma coisa assim. Ou 1 veio, não vemos o outro, pulou diário do 4. É uma loucura isso daí. Dordogne. Mergulhe em uma experiência narrativa única e explore as inúmeras cores do verão de Dordogne, enquanto revisita a infância para descobrir segredos de família nesta emocionante jornada formativa. Uma aventura narrativa e interativa, né? Isso me faz pensar em What's Become of Edith Finch. Ou Everybody's Gone to the Rapture. Fall of Porcupine. A estética desse jogo me lembra de Night in the Woods. É uma história de aventura única. A colisão do trabalho e a sua vida diária numa excitante reflexão de um sistema de saúde nada saudável. Experiência a excitante história de Finley e seus amigos num adorado mundo ilustrado. E descubra os segredos escuros de Porcupine e seus moradores. Parece ser bem interessante. E é um pombo que é um médico. Quantas vezes você já viu um pombo que é um médico? Acho que nenhuma. Jack Jane. Uma visual novel que está por R$250, então pra mim é um não. Quer dizer, normalmente visual novel não me interessa, mas o preço também não ajuda. Park Beyond. Mais um jogo de criação de parques e montanha-russas e não sei o que. Aqui diz você cria o parque do seu sonho sem os limites da gravidade. Não sei ao certo o que isso quer dizer, mas... Aqui, ó. Cadê? Não... Volta pra cá. Ela ainda tem umas estruturas, então eu não entendo direito essa parte de desafiar a gravidade. Fórmula 1 23 é um jogo. Zombie Soup é composto por elementos de jogos de ação com tiro com visão superior. Sei lá, não tem muito o que dizer. Não é bem meu estilo de jogo, mas... pode ser divertido. Crash Team Rumble, edição padrão. O que me incomoda disso é que tu paga pelo jogo e ainda vem... passe de batalha premium. É, mas... pelo visto o jogo é assim, você vai nas arenas, você quebra as caixas para pegar as frutas, compete com a outra equipe, cada equipe com 4 jogadores, você deposita suas frutas e quem depositar mais frutas num período de tempo ganha? Alguma coisa assim? Quem sabe? Aliens Dark Descent. Eu gosto da franquia do Aliens, então isso aqui eu acho muito interessante. Comande seus soldados em tempo real. Então ele é um RTS na franquia de Aliens. Eu não sou bom em jogo de estratégia, muito menos em tempo real, mas
Olha que legal isso aqui. Esse chão. Pode ser muito da hora esse jogo. Esse aqui eu achei interessante. Evercore Heroes. É um jogo competitivo onde quatro equipes de quatro pessoas batalham contra aspectos PvE. Sem ter, tipo, uma competição direta. Pode ser interessante. Consiga a vitória gloriosa e não sei mais o que. É pra ter um jeito de, quando chegar no final, você poder interferir com a batalha final das outras equipes, alguma coisa assim. Isso aí. Um estilo gráfico que lembra muitos outros MOBAs parecidos. Final Fantasy XVI. Fora o preço que tá, né? Vixe! E a exclusividade só do coisa, mas se você pode fazer coisas assim, que nem voar e atirar e subir a minhoca, subir o titã ali, literalmente. Sem falar o combate normal, que também tá parecendo muito legal. Sei lá, eu consigo ver assim quando esse jogo. Imagino que um dia ele vai sair pra PC, né? Que vai ter um mod que vai só dar pro cara um casaco vermelho e um cabelo branco, alguma coisa assim, ou azul, né? Um casaco azul pra ele virar ou Virgil, ou Nero, ou Dante. Mas, né? Vai ser da hora o jogo. Vamos em frente, desculpa, perco muito tempo aqui. Operation Wolf Returns First Mission. É um rail shooter, estilo arcade. Tá pra sair dia 26, eu acho. Vai ter um modo de realidade virtual também. Silicon City. Uma nova abordagem do clássico construtor de cidade, onde a voz de cada cidadão, onde cada cidadão fala a sua opinião. Eu não sei direito o que isso quer dizer. Como a opinião. Que normalmente tem. Construção de cidades, eles têm opiniões e ideias, mas. Vai ver seja disso, que eles votem pelas coisas que você vai poder fazer na cidade. Ah, pode ser interessante. Sonic Origin Plus é um DLC para Sonic Origins que dá mais uns. O que? São o quê? 12 títulos de Sonic do Game Gear. Então, para quem quiser jogar 12 títulos de Sonic no Game Gear, ele vai estar disponível aí como um DLC para o Sonic Origins. Isso aqui me deixa meio confuso, porque eu não sei quem pensou. Ah, meu, eu sempre quis jogar Squash em realidade virtual. Mas tá aí. Swelter. Esse aqui eu achei interessante. Esse é um mod feito pela comunidade de eventos que acontecem anos antes de Half-Life 2. E te conta sobre as contradições internas das forças de resistência que se levantaram durante a rebelião contra Combine. Story of Seasons, A Wonderful Life. Oh, tá marvelous. O mesmo os caras que fizeram o Loop 8. Vamos soltar o Loop 8. Se alguém quiser, eu joguei o outro. Que Friends of Mineral Town. Friends of Mineral Town. E para quem quiser jogar um Harvest Moon atualizado, tá aí. Sendo que a Marvelous fez os antigos Harvest Moon, mas ela perdeu a patente do nome aqui, né? Porque era de outra companhia que publicava os jogos aqui. Solvars. Esse é um jogo de. Cadê aqui? Construção de baralhos, no caso almas, onde seu grupo de Soul Bearers luta contra a invasão de dominadores. Sei lá, eu gostei da arte do jogo. Eu achei bonita. Interessante. Ele vai estar disponível para Xbox também. Eu acho que é para estar disponível no mesmo dia, mas eu não achei muita informação sobre isso. Revival Recolonization.
um jogo 4X, situado em uma versão pós-apocalíptica da Terra, onde o mundo e suas regras agora podem mudar em momentos chaves, criando uma experiência profunda com jogabilidade infinita. Um jogo estilo Civilization e coisas assim. Eu não sei jogar esse tipo de jogo, mas ele sempre me interessa. Chameleon DYH, capítulo 2, que é a continuação do primeiro capítulo aqui, né? Um jogo interativo inspirado em gibis e mangás. O jogo requer que você confie nos seus instintos para determinar a melhor aproximação, ou melhor caminho a seguir. Não é bem o meu tipo de coisa, mas pra quem quiser. Aqui, Noob Defectionless. Isso eu acho interessante porque é um RPGzinho que lidera uma equipe de aventureiros até a mais alta patente dos clãs. Só que ele não é só disso, é a história de... Não tem um screenshot aqui? Não tem, talvez por aqui. É que são pessoas de verdade jogando MMO. Eu acho que isso é uma boa ideia, assim. Não se tem mais jogos assim, ultimamente que eu saiba. Ghost Trick Phantom Detective. A aventura misteriosa de resolução de puzzles está de volta. Criado por Shun, da série Ace Attorney, está remasterizado em HD com base em sua versão original de 2010. É um jogo de investigação, de puzzle, que veio do 3DS direto para o seu computador ou consoles. Legal! Inner Ashes. Isso aqui me é interessante. Uma aventura narrativa em primeira pessoa, onde você assume o papel de Henry, um guarda florestal diagnosticado com Alzheimer precoce, que precisa viajar pela própria mente para descobrir por que sua única filha desapareceu de sua vida. Daí nós viemos para Master Detective Archives Raincode. Se você conhece pelo estilo artístico, é da Spike Chunsoft, o mesmo pessoal que fez Danganronpa. Então é um jogo de detetive, mas eu acho que é o primeiro jogo deles. 3D? Não, Ultra Despair Girls foi o primeiro jogo deles em 3D. Só que também não era um jogo de detetive, então quem sou eu pra dizer? Mas pode ser interessante. Eu nunca joguei nenhum dos Danganronpas, mas sei lá. Eles têm sua fanbase. E por último, nós temos Crime O'Clock, um jogo de investigação e exploração do tempo com uma trama profunda. Ao destrinchar uma história interligada, interligando várias eras, você terá que investigar casos através do tempo em mapas que estão sempre evoluindo. Da hora! Tá, esses foram os jogos que eu achei que vão ser lançados em junho. Se ficar interessado em algum deles, me avisa aí nos comentários e a gente se aprofunda neles. Até a próxima. Tchau, tchau.